Eu tive banda, mas era banda cover. É mesmo? Ah, a minha também tocava um coverzinho. A minha era a cover. Não fazia... Você toca, fazia cover de quem? Backstreet Boy. É mesmo? De realengo? Era o Nick. E no... E o... Meu irmão! Não, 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 não! Não, pelo amor de Deus! Vai, Ventura! Meu irmão! Ventura! Nick, tem uma, eu tenho uma. Pera o Nick! Pera o Nick! Everybody! Você é no máximo do Soweto, no máximo! É verdade, máximo. Verdade. Tu é o Nick, é o Nicotina, tu é. Agora podemos de bordão? Podemos, não, eu tava Vai. Esperando vocês relaxarem. Bordão. O bordão é bem difícil de encaixar hoje. Ih. É bem difícil. Everybody. Deixa ele lá. Everybody. Vamos de everybody, vamos de everybody. Vamos de everybody. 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 Ó, oh, vamos começar com esse everybody. Tema da música. Quem do elenco não tem maturidade pra ser rockstar? Ah, nitidamente... Eu vou começar por mim, que tem uma banda e eu não tenho... Não é nem maturidade, eu tenho uma raiva de rockstar e popstar que pede... Ah, eu quero 20 toalhas brancas. Sim. E aí, eu quero 12 águas de coco que estejam razoavelmente maduras. Ridículo. Eu quero 38 M&M's vermelhos. Sim. Aí, do nada, o rockstar fala assim, eu não divido camarim. Aí... Levantou por quê? Levantou por quê? Não entendi. Vou perguntar, por quê? Porque, às vezes, ele se acha mais importante que o claro resto da banda. Claro que não. Ah, me colocaram no lugar onde era o banheiro. Eu não tô falando de você, não. Eu fiquei curioso com o que pede Pedra Letícia no camarim. De pirona. Só um de pirona ali. De pirona é maneiro. De pirona é maneiro. De pirona. Gente, por favor. Everybody. Aí vai tomar. Já usei o meu, hein? Agora são vocês. Já usei o meu. Mas tem que usar no contexto, Rafael. Você não, ele não programa, faz... cara. Ué, mas ele inventa um contexto pro negócio, não faz o menor sentido. É verdade, pessoal. Né? É verdade. É verdade, eles são todos juntos? Todos juntos. Não, ele é unidade, comunhão. Imagina o Rafa. Imagina o Rafa sendo pai, que ele é pai de duas pessoas. Quantos? Dois ou três? Tenho duas filhinhas. Tem dois. Imagina as duas brigando pra caramba, ele para e fala assim, ó. Everybody. As meninas não entendem nada. Pô, isso aí. Tem contexto. Não, eu vou chegar hoje na operação e falar, ó, oh, machuquei meu everybody aqui, ó. É isso. Ele não tem contexto. Isso. O cara dá o diagnóstico. Yeah, yeah.